Compre e vende skins no Marketplace Internacional do CSGO.net, o Market CSGO. Nele você encontra skins com preço muito abaixo da Steam. Eles aceitam diversos métodos de pagamento, Pix, PicPay e até mesmo cartão de crédito. Também é uma ótima escolha para você que quer vender suas skins, anunciando elas para todo mundo poder comprar. E com saque via Pix. Negocie skins agora mesmo no Market CSGO. Link na descrição. O Pio mandou pra nós 200 caixas fraturadas. Nós vai abrir pra ver se a gente consegue uma faquinha. O chatzinho gosta desse 250 aí. Gosta, mano. E nesse mês de setembro estou fazendo história. O maior sorteio de skins já realizado por um youtuber no mundo. Terão 140 mil reais em skins Fade para vários vencedores diferentes. Entre elas, Alp Fade, Butterfly, Karambit 99% Fade, M9 Baioneta, Talon, Nomad e muito mais. Basta depositar no csgo.net utilizando o cupom PROFIT e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Não fique de fora dessa. Boa sorte a todos. O Pio mandou pra nós 200 caixas fraturadas. Nós vai abrir pra ver se a gente consegue uma faquinha, velho. Ah lá, guys, eu vou ter que depositar mais ou menos R$2.800 no meu cartão pra abrir essas caixas. Será que hoje vem faca? Porque a gente já abriu 250 caixas da última vez e não veio nenhuma faca. E eu acho que dá pra vir Blue Jay nessa caixa. F. Rogério CN. É, nunca ganhou, nunca ganhou. Chatzinho gosta desse 250 aí. Gosta, mano. Opa! Legal! Legal! God. Legal! Minimalware, oh, legal! Toma! Eu tava olhando pro jogo do Mengão, pô! Veio com metade do diamante, velho. Quanto que ela vale? Vamos ver, será que já pagou? 1.800, ainda não pagou. Falta mil. Não, falta um pouco mais, porque eu depositei 2.800 no cartão, né? A skin tem que ver quanto que ela é vendida no Pix, né? Então. Mas tá legal, começamos bem pra caralho. Apertei o ESC, apertei foi tudo, velho. Ai! Meu Deus. Boa, Raid. Lalo, eu tenho mais fé no CSGONET do que na Steam. Ah, é que na Steam tem como vir os bagulho sonho, tá ligado? Tipo, Blue Jay, Emerald, Rubi, Safira. E no CSGONET, porra, difícil, né? Alguém tá vendendo por um preço normal uma dessas skins absurdas. Essa é a diferença da Steam, tá ligado? E no CSGONET é mais fácil ganhar as paradas. Eu vou essas últimas aqui no modo rápido, velho. Só tranqueira. Só tranqueira. Tá, agora vamos na moral. We'll be right back.
tá botado, velho. Aí vai diminuindo, né? Mas na moral mesmo, aqui é modo rápido um pouquinho, né? Nossa, só lixeira, pô. Olha só lixeira. É. Mano, a gente ainda tem bastante caixa. Dá pra querer ainda. Porra, no último, não é? Nem vai ter zagueiro por tudo ou nada, né? Ó, aí, a SM4 é ok pra gente sortear aí, legal. Porque senão o goleiro pega. Só que o Flamengo... Cadê, Valve? Solta o doce. Solta o doce, Valve. Só uma Noma de Blue Gen Tier 1 de, sei lá, 200 mil reais, velho. Só $100 pra quem mandar bits hoje. Então, quem quiser mandar bits, tá lá. A Twitch tá tendo uma promoção aí que se você mandar... Opa, legal, legal. Testado em campo, legal. Mano, pior, foi só o One sair que começou a vir uns negocinhos melhor, né? A Valve é dura, hein, Saulinha? A Valve é dura e tem gente que ainda tem a cara de... Não gosta do CSGO, né? Deposita seu dinheiro aqui na Valve. Se prender, o que é bom pra tosse. Agora. É. Buscou o contato veio e... Tá acabando as... É. É, o Gabe deixou a gente sonhar com aquela primeira faca que ele mandou e depois ele revelou quem ele realmente é, tá ligado? Tu já desistiu? Não vem mais nada, não. Meu, tá aí, gol? Não vem. É que o Oni tá fingindo que tá cortando o Nuggets, ele já tá aí, já. Ah, já voltou. Não, eu tô aqui. Aí! Saiu minha voz, não é? Mano. Agora que não vem mesmo. Não vai lá cortar mais Nuggets, Oni? Ele tava aí o tempo inteiro, mano. Ele já tá aqui há uns... Desde a hora que aí, Um minutinho fora, um minutinho fora. Até o Salvo abrir tudo isso aí. Eu fiquei 10 minutos, pô. Mas um minutinho, acréscimo. Tem acréscimo no jogo. É, o único que... Ele acabou com a nossa chance de ganhar duas facas, mano. E ele tá ficando aí pra concretizar que não venha. Tá. Não tô, pô. Oh. Aí, ó. Fala aí, ó, viu? Não, mas não é faco, ué. Oni, você tá ganhando comissão do Gaben, velho? Nem as cuequinhas ele tá mandando, velho. Então. Porra, pelo menos deu emoção daquela faquinha lá, pô. O resto tá é God, história. Tá God, né? Não, não tá God. God não tá. Havia uma faquinha, pô.
É, veio uma vaquinha, tá... Ok, tá o NT. F! É, impossível vir nessa. Vamos fazer uma comparação. A gente abriu 200 caixas na Valve, certo? Deu R$2.800, mais as caixas, R$3.000, né? Só que as caixas o menino fortaleceu nós. R$3.000 em dólar dá quanto? 533 usando o cupom Profit dá $692. Então a gente tira 1858 menos 692. A gente pode abrir até 1166. Vamos fazer a comparação aqui, velho. Eu vou na Saulo Mini. É 116, né? Quanto? 166. Isso, 1166. Ah, vamos ver. A Saulo Mini pode ser dura também. Mas é que aqui a gente tem bastante chance, né? Não pela chance da caixa, que a chance da caixa é 0.31, mas a gente tem bastante chance pelo saldo, né? Tem quase $700. Ó! Oh! Acabou. Oh my God! Não, aqui a gente ainda não passou a Valve, porque a Valve pagou a faca de 1.500, né? 1.800. Aqui a gente ainda não passou a Valve, mas vamos continuar. E agora? É, acho que agora passou, né? Aqui acabou, não preciso nem abrir mais nada. CSGO.net, cupom Profit, 30% de bônus. Aí, a gente troca essa M9 Gama Doppler por uma M9 Doppler. Honesta. E ainda tem a Flip. A Flip deixa aqui. Foi na pega, troquei outra coisa. Quanto que a Valve rendeu? Vamos ver aqui. Óbvio, a gente deu uma sorte do caralho aqui, tá? Essa M9 não é tão simples pagar assim, não. Ó, select item, select all. Mano, a Valve pagou R$2.522, um pagamento super honesto até. Tipo, a gente arriscou R$3.000, voltou R$2.522, não foi ruim. Óbvio que a faca que salvou pra caralho, se não tivesse vindo a faca era 700 pila. Mas do mesmo jeito, CSGO.net amassou. Só a Valve. Ah, eu tenho até o kit perfeito pra mostrar ela pra vocês dentro do jogo. Float 0.02. Olha essa faca, meus lindos. Em breve ela vai virar sorteio pra vocês. Olha isso. Isso aqui é Phase 3 ou é Phase 4, Big Smurf? Você consegue ver assim e falar? Eu acho que é 3, viu? Eu não sei se é Phase 3, eu não sei se é Phase 4. Só sei que tá linda pra caralho. Eu vou equipar ela com duas luvas e vocês vão ter que decidir qual ficou mais legal. Vou equipar ela com a Cobalt Skulls e vou equipar ela com a nossa nova luva Amphibious Factory New. E vocês falam pra mim, ah, Saulo, eu gostei mais dessa ou, ah, Saulo, eu gostei mais daquela. Primeiramente, M9... Ó, mano, talvez ela seja Phase 4, tá? Por causa desse verde. A Phase 3 não tem verde, até onde eu sei. Olha! Qual o preço dela na Steam? A gente viu que na Valve pagou R$2.500 na Steam. 10 mil. E agora eu vou mostrar pra vocês ela com Amphibio. Ah, fica forte também esse kit, hein? Caramba, fica muito forte. É que essa Amphibios nossa é Factory New, guys. Foi uma das últimas luvas que a gente pegou lá no CSGO.net. É, que a Cobalt Skulls ficou... Sei lá, ficou... É, eu acho que a Cobalt Skulls ficou mais legal ainda. É, porque o tom da luva da Cobalt Skulls é um tom mais escuro, né? E a faca também é um azul escuro. Então, acho que ficou um pouco mais harmônico, né? Esse Ganete fez muita good pra nós. Ele não precisou nem gastar o saldo que a gente falou. Mano, agora, na moral mesmo, vou pegar uma pra vocês, velho. Vou pegar uma skin pra sortear pra vocês de sorteio diário. Mano, vocês gostam muito de Butterfly. Ou então uma Skeleton Crimson Web que eu vou mostrar pra vocês que é forte, tá? Só pra dar uma variada. Vou botar aqui $25 no modo rápido e bota pra torar. 50, 75, 100. 125, 150, 175, 200. $200 pagou, meu. Ah, aqui amassado, Gaben. Você foi amassado. Já toma. CSGO.net, cupom Profit, 30% de bônus no seu depósito. Essa faca é da hora. Ai, mano, e precisa gastar mais ainda pra tipo, amassar. Ah, Valve, mais ainda? Acho que não precisa, né? Uma M9 Lore. 25, 53, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 17. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Aqui já deu fumo, hein? 26, deu fumo. 27, deu fumo. 28, deu fumo. Ah, 29, 30. 31, aqui acabou. Ah, mas vou reclamar nada, né, velho? O lucro aqui foi muito superior ao que a gente gastou. Tá ótimo. É R$5.100, vou botar ela aqui de sorteio. Lá no dia 23, R$5.100. Quanto que pagou no total? Mano, foi R$15.000. R$15.000 que o CS Gonet pagou. Com 2.800. A Valve, 2.800 virou 2.500. É tipo, a Valve não foi ruim, tá ligado? É que ela não... tanca, tá ligado? Ela não tanca. Ah, Smurfão, não tá feia não, velho. Tá bonitinha. Vou mostrar ela aqui também com dois kits diferentes. O chat fala qual prefere. Com a Crimson Kimono. Aí que é putaria botar a Crimson Kimono contra qualquer outra luva, né, velho? E agora vamos ver aqui com a faixa. É, a faixa é muito... essa faixa é muito god, mas é que com a Crimson Kimono não dá pra, né? Ah lá, guys. É isso. CSGO. Ponto. Net, cupom PROFIT, 30% de bônus no seu depósito. É nóis!